Agora já vai ficar um pouquinho mais intenso. Se prepara. Tic tac.
Essas daqui são do começo do canal. Louco já. Vai aguentar ouvir até o final.
uma vez. Chega de fone, senão vai prejudicar os teus ouvidos de tão louco que o bagulho ficou. Aliás, me conta aqui nos comentários se foi bom os sons, ou se foram muito pesados, ou se foram perfeitos, perfeitos pra te arrepiar. Yeah.